Desperdiçado. Wasted. Colheita. Crop. Sopa. Soup. Telégrafo. Telegraph. Misturar. Mix. Respirar. Breathe. Lança. Spear. Português. Portuguese. Passeio. Tour. Alto. Loudly. Cozinhando. Cooking. Guerreiro. Warrior. Contemporâneo. Contemporary. Vegetal. Vegetable. Gorjeta. Tip. Queixa. Complaint. Severo. Harsh. Concluir. Conclude. Temor. Awe. Comente. Comment. Discutir. Discuss. Idiota. Dumb. Charuto. Cigar. Inscrição. Inscription. Adotar. Adopt. Injustiça. Injustice. Quadrilha. Gang. Escocês. Scottish. Declínio. Decline. Embalado. Packed. Engenheiro. Engineer.
Fadiga. Fatigue. Incluir. Include. Assalto. Assault. Adquirir. Procure. Vocês mesmos. Yourselves. Salto. Leap. Ocorrência. Occurrence. Época. Era. Ameaçador. Threatening. Cônsul. Consul. Transmitir. Convey. Caindo. Dropping. Coletar. Collect. Persuadir. Persuade. Torcido. Twisted. Admissão. Admission. Reitor. Dean. Val. Ford. Angústia. Anguish. Divindade. Deity. Arvoredo. Grove. Totalmente. Totally. Respectivo. Respective. Organizar. Arrange. Estudioso. Scholar. Marechal. Marshal. Fábrica. Factory. Positivamente. Positively. Névoa. Fog. Honroso. Honorable. Decente. Decent.